Aqui é a situação da cidade histórica. Qualquer chuvinha já dá pra pescar. Então, pra gozar lá? Não, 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 não. Cena bonita. Ó. Afirma cá, cara, que eu vou mandar mensagem. Afirma aqui, na moral, com todo respeito. Gaiamu, atravessando. Fora que não tem um tubarão, né? Cena bonita essa. Oi, querido. Pra andar na cidade histórica. Só assim, ó. Só de barco. Querido, eu vou atravessar na canela para que eu não venha pagar imposto desse governo, gente boa. Hã? Tchau, tchau. Vai, meu querido, com seus grandes detalhes, mostra a sua cultura. Né? Como se tivesse um alto. Bonito, bonito. Nossa situação. Água dentro de casa. Quintais alagados. Muito bonito.